Tem ligações com música. O meu avô foi um dos maiores artistas de rock em Portugal. A minha irmã canta e tem alguns editados, e eu sempre fui habituado a isso. O meu pai também trabalhou no ramo e, claro, sempre teve comigo. Tanto quando eu era mais novo, quando tinha aquelas aulas na escola de tocar flauta na primária, o professor de música até chamou os meus pais lá para... porque percebeu que eu tinha uma aptidão um bocadinho fora do normal e levou-me logo para aulas de piano. Eu fiz depois provas para o conservatório na altura. Entre 8 a 10 anos. Eu ouvi sempre muito R&B. Ouvia, na altura, ouvia as cenas mais baby possível. Ouvia muito... Kissy Eye and Jojo, Boyz II Men, TLC também, Destiny's Child, muito porque a minha irmã estava sempre a ouvir isso, então eu habituei-me a ouvir e a seguir muito esse tipo de sonoridade. Não digo que existisse na altura um artista que dissesse não, é isto que eu quero fazer. Isso aconteceu muito mais tarde, quando eu tinha já 18 anos, foi quando me deu a luz de ok, quero. Porque tornei-me um fã incondicional de John Mayer. Beijar-te com os dedos, cantar-te segredos, sempre que estivermos a não, sol. Nunca. Eu tive vários projetos e músicos comigo, começámos a ter a criar música. Tive um tema que foi a banda sonora de uma novela, já há quase 10 anos. Mas, sei lá, acho que nunca houve aquele clique de entrar a pé juntos nisto. Se calhar por medo, nunca soube muito bem. Cada tua curva é surreal. Amarrotamos lençóis e almofadas. Sussurras ao ouvido que não queres mais nada. Quando lancei o primeiro tema, que foi com o Peruca, na altura, que foi Não Fiques Para Trás, foi incrível. Eu gravei aquilo, como é lógico, quando fui fazer a entrevista na rádio para lançar a música, não foi em direto, foi gravada. E eu depois ouvi em direto e gravei a minha reação em vídeo, porque era a primeira vez que eu estava a ouvir uma música minha na rádio. E foi tipo, foi aí que eu percebi, ok, agora tenho que fazer um follow-up, não posso parar. Fechados em nós, no, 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 no. Esquece as luzes que compraste ontem, as minhas roupas não te abandonam. Já há muitos anos já conheci o Caixa antes de tudo isto. E na altura ele até mostrou-me uma música que era Popless, antes de entrar para a rádio. E ele dizia: mano, isto vai entrar para a rádio para a semana. Ele: o que é que achas? Eu gostei bastante. E disse-lhe: pá, temos que fazer uma música juntos. Bora! Mas passou. Passaram-se 6 anos, 7 anos, creio. Se calhar 5 anos. Não sei. Mas passaram-se alguns anos e nunca nos sentámos para o fazer. Até que houve um dia que eu tinha uma ideia de uma linha melódica, liguei-lhe, sentámos em casa do Coimbra, na altura, e criámos um refrão. Que entretanto eu não fiquei com essa música, porque não fazia sentido na altura eu continuar com isso, porque ainda não sentia que estava na altura de apostar a 100% na música. E então mais recentemente surgiu uma outra linha melódica e liguei-lhe, ele ouviu, apaixonou-se logo pela música, escreveu a punchline Não Me Olhes Assim e cresceu daí. Foi muito orgânico, não foi propriamente planeado, aconteceu. E foi uma música que nos deu bastante gozo fazer por causa disso. Agarrei uma guitarra à frente do computador a fazer uma linha. Lembro perfeitamente que aquilo até era... És tu quem mexe assim com esse dom, com a minha camisola e sem batom. E era sofrido como um fado, como quem estava ao meu lado. Foi assim que eu comecei a escrever à volta disto, não sei porquê, mas pelo menos deu para perceber a linha melódica. Então depois comecei a construir por cima e tudo fez sentido.
tudo o que estava a dizer, tudo é aquilo, o amor deslachado é a minha relação, é a forma como eu vejo as relações, e sou eu. Camisola e sai batom, com um olhar tão sério e natural, com cada tua curva surreal. É assim, em português é mais fácil sempre falar de amor. E nós temos a palavra saudade, temos a palavra amo-te. Isto são coisas que são muito fortes, e quando se escreve em português é inevitável quase tocar no tema amor. Eu se calhar sou um bocado apaixonado demais por tudo. Sou muito apaixonado e apaixono-me com muita facilidade e essas coisas todas. É verdade. E por isso é que tudo o que eu toco ou que escrevo vai tudo para o amor e para a relação. Não a cena cheesy, porque eu não gosto da cena cheesy. Mas fala de amor porque eu sou assim, sou apaixonado. É por isso. Tão simples quanto isso. Quem sabe um dia sejas a verdade de quem mente em nome da felicidade. Esquece essas mágoas e pinta em palavras com voz. 2018, que seja um ano com mais música, mais concertos, e que a mensagem que eu tento passar e que as minhas músicas cheguem ao máximo de pessoas possível. Amarrotamos lençóis e almofadas.